Olá, minhas amigas, tudo bom com vocês? Será que tem amigos aí também? Se tiver amigos, por favor, se manifeste, deixa aqui embaixo seu comentário. Esses dias eu tava conversando com o Alan. O Alan falou assim: ah, mandou lembrança para as meninas e também para os meninos. Eu falei: será que tem meninos? Eu sei que tem o meu primo me apoiando sempre. Clailton, que Deus te abençoe. Mas não sei se tem mais meninos aí, não. Se tiver, deixa aqui embaixo para eu poder não ser injusta com você, né? Estamos aqui começando mais um dia, graças a Deus. Já estou aqui empolgadíssima, apesar de que eu estou de roupão, mas já fiz muitas coisas hoje, viu, igreja? Não me julguem. Tá vendo aquelas caixinhas ali embaixo? São as malas, gente, que chegaram. A gente comprou 4 malas. Aquelas de... que dá pra ir no avião, sabe? Em cima. Compramos 4. Uma pra cada. E... deixa eu falar pra vocês. Eu já arrumei até a minha mala, que eu não aguentei, minha gente. Já desembalei a minha das meninas. Pra poder ver, né, se cabe as coisas dentro, se não cabe. Né? Pra me organizar. Falta o quê? Hoje é dia 18, né? A gente vai no final do mês. Gente, falta muito tempo ainda. Essas roupas vão amassar todinha. Mas não quero nem saber. Já tá arrumado e o que eu puder arrumar, já vou arrumando. Né? E hoje, vamos lá, minha gente. Vamos lá, que eu não sei nem o que eu vou fazer do dia. Nem me organizei ainda. Já tomei meu café, já fiz o meu devocional. Já arrumei os quartos. Agora eu vou tomar um banho pra poder me acalmar. Que eu vou falar pra vocês, gente, não tá fácil não, tá difícil. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como, onde estão as meninas. Dá oi! Oi, gente! Ai, que lindas, que maravilhosas! E é isso, minha gente, estou empolgadíssima. E vocês já descobriram pra onde que eu vou? Se descobriu, deixa aqui nos comentários. Gente, eu tô abusando de vocês, né? Tudo eu tô mandando vocês deixar no comentário. Mas é porque aqui no YouTube é diferente. Aqui no YouTube a gente não tem assim tanto contato quanto nas outras redes sociais, né? E você já me segue no Instagram? Se não me segue, me siga. Eu vou deixar aqui, viu? Arroba. Que nas outras redes a gente, né, vai se falando simultaneamente. E aqui no YouTube não. É quando você assistir o vídeo, é que você vai interagir comigo. Aí a única forma que eu tenho de conhecer você, né, de saber o que, é que você tá achando dos vídeos, é aqui nos comentários. E eu sempre esqueço, minha gente, eu tô esquecendo direto de pedir o like. Deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. É o sininho. Quando você vai se inscrever, aparece um sininho, né? Aí tem lá em cima o desenho do sininho tremelicano. Tem um sininho sem nenhum tremelique e com um tremeliquinho só. Eu não entendo muito bem dessas coisas, mas é um sininho. Você vai ver e Deus vai lhe orientar pra você vir me abençoar, igreja. E é isso aí, minha gente. Ó, tem uma loucinha aqui do café, que a gente tomou café agora. Vou guardar essa louça aqui do... meu Deus, o Alan detesta isso. Ai, e vou... limpar aqui a mesa e vou tomar um banho e vou me transformar, igreja. Daqui a pouco eu volto por aqui, amém? Glória. Cheiro. Prontinho, minha gente. Já tomei o meu banho. Já estou aqui pleno. Deixa eu mostrar o meu look pra vocês. Esse é o meu look de cuidar nas coisas. Uma saia que eu herdei da minha irmã, que os elásticos já tá esgaçando, ó. Aí fica parecendo que ela tá amassada, mas não é. Os elásticos que tá puído já. Minha blusinha, que se você olhar de perto, vários biringulinhos branco. Minha chinela. E ali, minha gente, ali está nada mais, nada menos do que a minha mala, que eu já arrumei. Tô falando pra vocês, minha gente. Eu... meu Deus, meu Deus. Diz que Deus chamou as coisas loucas pra confundir a Sansa. Acho... essa palavra se cumpre na minha vida, porque uma pessoa que vai viajar daqui 15 dias já arrumou a mala. Olha, minha gente, tá um peso brabo aqui. Será que tem só 10 quilos aqui? Meu Deus. Porque não pode, minha gente, ultrapassar os 10 quilos. Não tirei nem a etiqueta da mala. Meu Deus, não cabe mais nada. Não cabe nem uma calcinha aqui mais. De tanta coisa que eu enfiei aqui dentro. E tem mais, minha gente. E as sandálias... ai, a luz tá toda apagada aqui. Deixa eu acender. As sandálias... Não botei na mala ainda. Não sei o que eu vou fazer pra levar. Enfim. Enfim. Eu vou calçada no pé, né? Que eu vou levar um tênis e vou levar uma sandália e uma rasteirinha. E a havaiana. Não sei o que eu vou fazer. Deixa eu mostrar pra vocês as sandalinhas que eu comprei pras meninas. Aqui, gente. Essa é a mala delas, que também já tá pronta, já tá arrumada. Aqui, ó. Deixa eu botar aqui em cima da cama, né? Ai, meu Deus. Aqui, amigas. Vamos ver a da Pipi. A Pipi já tem uma sandália fechadinha atrás. Aí eu comprei essa pra ela poder passear lá, né? Da molequinha. Muito confortável, muito gostosinha. Número perfeito. Número 32. Ela tá calçando. E essa daqui é da Manuca. Ó, da Clean. Tudo na promoção, viu, gente? No site da Tricai. Eu acho que naquela ali eu paguei 41, 49, por aí. E nessa daqui eu acho que eu paguei 59.
fechadinha assim atrás é mais cara, né? Ou não, tinha daquelas ali de 100 reais. Mas essa daqui é anatômica, é da Clean. Essa daqui é pra Manuzinha. Pro rolezinho dela lá. O rolê da Pietra e o rolê da Manu. E comprei mais dois vestidinhos de alcinha pra Manu, de algodãozinho, da Kili. E duas regatinhas pra Pietra, da Kili também, na promoção. A Tricai, quando você procura, quando você garimpa, você acha uns preços bem legais e as marcas são boas. Tudo que eu compro na Tricai, geralmente dura muito tempo. Eu tenho roupinhas da Manu, que eu comprei antes dela fazer um ano de idade. E ainda serve. Deixa eu ver se eu acho aqui pra mostrar pra vocês. Bom, aqui, gente, essa blusinha aqui, ó. É da Brandili. Essa marca da Brandili, as roupinhas... Oi, filha. O que aconteceu com o seu cabelo, Manu? Já vou. Essa marca aqui da Brandili... As roupas... Ai, meu padrasto chegou ali, gente. Eu vou lá ver ele. Mas essas roupas aqui da Brandili, geralmente elas têm uma forma grande que cabe por muito tempo, ó. Essa blusinha eu comprei antes dela completar um ano. E ela ainda usa, ó. A blusa tá bonitinha. Agora deixa eu ir lá, minha gente, receber a visita. Espera só um pouquinho. Pronto, minha gente. Meu padrasto já foi embora. Já vou mostrar aqui pra vocês, ó. Já coloquei aqui o feijão no fogo, batata pro purê. Agora eu vou levar a roupa suja lá em cima e tirar uma roupa que tem lá no varal. Bora lá, minha gente. Deixa eu tirar só o franguinho aqui do micro-ondas, que eu deixei descongelando. Ai, deixa eu ver. Nossa, que esquisito ficou. Ó, gente, como ficou o peito do frango. Será que é gelo isso aqui? Eu tô achando que tá... Que é só pra mim e pras meninas, eu fiz só um pedacinho, ó. Tá ali certinho o tempo, tá descongelar. Porque às vezes a gente esquece e põe na função normal, né? E acaba cozinhando a carne, mas não. Vou deixar aqui embaixo, daqui a pouco eu desço pra cortar. Eu vou fazer só um pedacinho mesmo, porque só é pra mim e pras meninas. Agora vamos lá em cima, galera. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. Prontinho, meninas. Aqui as roupas que eu tirei do varal. As que ainda não estão secas, eu coloquei aqui, ó. Só tem um varalzinho prestando. Aí fica tudo amarrotado aqui, tudo abarrotado. Deixa eu mostrar pra vocês como tá o tempo hoje. Tava cheio de neblina hoje cedo, ó. Ainda tem um pouquinho. Mas o sol começou a brilhar forte, ó. Glória a Deus, aleluia. Tá esquentando, graças a Deus. Que eu amo esse solzinho, gente. Agora bora cuidar no almoço. Eita, deixa eu virar assim. Agora bora cuidar no almoço na igreja. Aqui, gente, já cortei, já temperei o frango. Agora vou deixar pegando um pouquinho o sabor. Vou cuidar no tempero do feijão, fazer o arroz e terminar o purê. Aqui, meninas, o lanchinho delas de hoje. Da Manu, duas bananas, um suquinho de laranja e bisnaguinha com requeijão. Da Pietra, um pãozinho com manteiga, que ela não gosta de bisnaguinha. Uma barra de cereal e um guaraná. Amém. Meninas, eu vou deixar pra comer quando eu chegar, porque aí eu como com mais calma. Vou dar o almocinho delas, né? Depois eu vejo o meu. Aqui, gente, fiz o meu pratinho, botei ali meu suco. Agora é agradecer e comer, né, igreja? Bora lá. Gente, mais pra frente eu preciso comprar um conjunto de talheres. Porque tá demais, né? Um de uma com o outro de outro. Mas aos pouquinhos a gente vai comprando, né? É porque não tem jeito. A gente compra o joguinho de talher, tudo certinho. Aí o marido pega a faca pra poder fazer, cortar não sei o que de planta, pra fazer algum serviço, aí a faca já fica perdida. Aí daqui a pouco você vai ver o jogo de jantar, de aparelho. O jogo de talher, né? Já não tem mais nenhuma faca. Aí lá vai tu comprar outro. Aí as facas somem de novo. Aí tu fica com pena de jogar fora os garfos. Olha. Eu não sei o que que tanto serram aqui nessa rua, minha gente. Já começou de novo a zoada. Muita glória.
Pronto, igreja, já almocei, já fiz o meu momento de descanso. Agora eu vou correr aqui para limpar essa cozinha. E se Deus quiser, vou limpar rapidinho, porque ainda quero ir no shopping hoje. Será que dou conta, gente? Meu Deus, socorro. Aí vocês me perguntam, Dani, fazer o que no shopping? Eu tenho que ir lá trocar o presente do dia dos pais de Alan, que ficou apertado e ele pediu para trocar. E aí eu vou lá fazer isso, já aproveito, né? Já dou uma passeada. Aleluia, ô glória. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not. Ó, meninas, já limpei tudinho. Deixa eu só colocar minha chaleirinha no lugar. Ai, agora sim, posso dizer que tá tudo certinho. Já limpei a cozinha, ali tá a sacola do presente do Alan, minha bolsa. E eu já tô pronta aqui, minha gente, pra poder ir lá, eu vou lá no shopping e se der tempo eu filmo alguma coisa pra vocês. Que eu ainda quero finalizar esse vlog aqui em casa hoje com as meninas, né? Que 6 horas elas saem da escola. Cheirinho, até daqui a pouco. Nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. That you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. Bom, meninas, já troquei a roupa do Alan. Agora eu vou tomar um sorvetinho, ó. Tô com a roupa dele pra poder voltar pra casa. Meninas, eu vou abrir aqui essas caixinhas com vocês, pra vocês verem como que elas vêm embaladas, as malas, ó. Essa daqui é a do Alan, azul. Vai abrir do lado errado. Ó. Ui. Depois eu mostro a medida certinho pra vocês de qual que é essa. Essa é aquela que é o tamanho máximo pra poder usar lá em cima. Essa é azul, do Alan. Aí tem essa daqui também. A gente comprou de outra cor. Essa já abre do lado certo, ó. Essa é a cor champanhe. Eu achei bem bonita. Ela dá o giro. 360 graus. Vai pra frente, vai pra trás. E em cada um a gente pagou na azul 219. E nessa champanhe aqui 199. Mais o frete, né? Aí ficou um pouquinho mais caro. Mas pelo menos que toda vez que a gente for viajar, já tem as malas. Bom, minha gente, esse foi o vlog de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiz com muito carinho, né? Eu agradeço demais a cada uma de vocês, né? Por cada like, cada comentário. Isso me ajuda demais, né? Isso me dá um gás pra poder continuar. Porque o começo não é fácil, vou falar pra vocês, viu? É puxado. A gente não entende direito como funciona a plataforma. Mas aí Deus vai dando graça. Quando a gente pensa em desanimar, aí vem uma de vocês, coloca um comentário. Dani, vai em frente, não desista não. E aí a gente toma fôlego e vai embora. Muito obrigada, viu? Eu agradeço de coração a cada uma de vocês. Um cheiro. Não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal, de ver o sininho e fazer tudo que vocês sabem que tem que fazer. Viu? Que Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser.